A noite da última terça-feira foi especial na Fiat Nossa Terra aqui em Maceió. A concessionária se preparou para receber em grande estilo o primeiro SUV da Fiat, o Fiat Pulse. Antes da revelação, os clientes convidados acompanharam a live oficial de lançamento. Depois das apresentações, a hora mais esperada da noite, a revelação do primeiro SUV da Fiat, o Fiat Pulse. Muitos clientes ficaram impressionados com o modelo, assim, de pertinho. Ao todo, o Pulse conta com 5 versões, sendo 3 equipadas com o novo motor 1.0 turbo de 130 cavalos, o mais potente do segmento. Deu para ver que a chegada do Pulse foi um sucesso aqui na Fiat Nossa Terra. Vou conversar com o Leandro, nosso gerente aqui da Fiat Nossa Terra. Leandro, o carro superou as expectativas. Quem veio na loja, inclusive, até já garantiu, né, as primeiras unidades também, até com prazo de entrega, né? Foi sucesso. Exatamente. A gente já tem um lote destinado da fábrica com 30, 60 e 90 dias de prazo. E a gente já estourou a meta do mês no primeiro dia. Você imagina como é que vai ser o sucesso desse carro, né? Incrível, incrível. Muito legal. Para conhecer as versões, ao todo são 5 versões. A gente vai detalhar, inclusive, na semana que vem, fazer o test drive do carro aqui em Maceió já. Mas, Leandro, ao todo 5 versões. Você tem versões, inclusive, que é a única versão manual a partir de R$ 79.990. As outras 4, todas automáticas. E as 3 últimas, todas com esse novo motor 1.0 turbo. Exato. A gente tem as versões drive, que é com motor 1.3 aspirado. Tem tanto ele, o mecânico de entrada, como o drive automático. E a gente vai ter a partir da versão drive, Audace e Impetus com o motor turbo 200. Turbo 200, 1.0 mais potente do Brasil, que eu conto já mais detalhes para você. Você que está nos acompanhando e acompanha o Pajussara Auto, dá tempo ainda de vir aqui na Fiat Nossa Terra, porque o lançamento foi na terça-feira, mas as vendas continuam. Então vale a pena conhecer, até porque vocês sabem quais são os modelos, por exemplo, que vocês têm para pronta entrega, para essa entrega programada de 30, 60 e 90 dias. Exatamente, vale a pena ainda vir na loja, porque você vai pegar essa oportunidade de comprar o carro já com a data definida da entrega, 30, 60, 90 dias, cores e opcionais, a gente já sabe, então vem para a loja que você vai pegar o seu carro o mais rápido possível. Muito legal, venha na Fiat Nossa Terra e eu continuo dando uma olhada aqui no lançamento que foi um sucesso do Pulse. Quem acompanhou de perto o lançamento aqui na Fiat Nossa Terra foi o Juliano Fushimi, ele é gerente regional de vendas da Fiat. Juliano, é um marco muito importante para a Fiat a chegada do Pulse, né? Sem dúvida, Edson. É um momento que a gente estava aguardando muito, não só a Fiat, mas a nossa rede de concessionárias. É um lançamento, vamos dizer assim, que é um divisor de águas da nossa marca. Nós estamos entrando agora no mercado altamente competitivo com o SUV. E um SUV de um calibre como o Pulse, né? Um motor mais completo, mais potente da categoria, com a economia, o maior torque, com design arrojado e com esse lançamento que está sendo um sucesso, graças a Deus aí a sociedade de Maceió vai poder curtir bastante. Pois é, o interessante é o seguinte, nas primeiras horas de vendas já bateu recorde, é claro que a pré-venda continua, isso muito se deve não só pelo visual, pelos itens de série, por essa motorização, mas também, né, por um preço ofensivo. É muito interessante a gama de preços do Pulse, inclusive vocês têm até um compromisso de entrega para essas primeiras vendas, né? Exatamente, né? A gente parte do drive manual de R$ 79.990 até o Impetus, que é essa versão mais completa. Nós conseguimos garantir aí um lote especial, onde a gente consegue firmar com o cliente prazos de 30 até 30 dias, de 30 a 60 dias e 60 dias a 90. Esses carros foram selecionados e distribuídos aqui em Maceió, então o cliente pode vir aqui procurar a revenda, que vai conseguir
junto com os vendedores, ter quais são essas versões, com os opcionais, com cores, e garantir esse prazo de atendimento. Muito legal, então. Assim, quem garante na pré-venda, então pode, de acordo com a versão, a cor, o modelo, receber já em 30 dias, em 60 ou em 90, nesse primeiro lote de pré-venda. É um compromisso interessante, né? Porque é com o preço que você está comprando agora e você vai saber quando você vai receber o seu pulso. É, exatamente. Nada impede também da gente ter novos pedidos, né? Mas aí ficam dentro da fila acima de 90 dias. Toda essa operação está sendo feita pelo site, então o cliente também em casa pode fazer essa compra, uma pré-reserva. Tem uma questão do cartão de crédito que precisa passar. Feito isso, um processo normal, como uma compra normal de internet em casa, o cliente vai sair e garantir seu pulse. Obrigado, Juliano. Mais Pulse, o novo modelo da Fiat, o primeiro SUV da marca à venda no Brasil. E aí, gostou do Fiat Pulse? Olha, na semana que vem vou fazer o test drive, inclusive neste modelo aqui, e conto mais detalhes para você do primeiro SUV da Fiat. Se você quer ser um dos primeiros compradores, ainda dá tempo de conferir. Eu te recomendo vir aqui na Fiat Nossa Terra em Mangabeiras. Inclusive, esse daqui é o modelo de test drive. Dá para você testar esta versão topo de linha do Fiat Pulse. Para terminar nossa matéria, mais imagens do lançamento do ano na Fiat. Vamos ver. A Fiat foi a última das grandes montadoras a lançar um SUV para chamar de seu. E a espera valeu a pena. O primeiro SUV da marca no Brasil é o Fiat Pulse, que até deveria ter chegado antes, mas acabou atrasando por conta da pandemia. O modelo, fabricado no polo de Betim, em Minas Gerais, estreia também o primeiro motor 1.0 turbo da Stellantis, também feito aqui. Trata-se do motor Turbo 200 Flex, com 130 cavalos e 200 Nm de torque. Esse é o maior da categoria. O Pulse ainda conta com a nova central multimídia com telas de 8.4 e 10.1 polegadas, presença do Fiat Connect Me, sistema de iluminação em LED, cluster full digital de 7 polegadas e sistema avançado de assistência ao condutor, com frenagem de emergência, entre outros recursos inovadores. O design é imponente, a dianteira, mais alta, transmite elegância e versatilidade. O para-choque elevado também amplia o ângulo de entrada, fundamental para um SUV. A ampla grade frontal estampa a logo script da marca, com a Fiat Flag. Um elegante friso, que pode ser inclusive cromado na versão topo de linha, une os conjuntos ópticos. Abaixo fica uma segunda entrada de ar, com grandes nichos para os faróis de neblina, também em LED. Na lateral, destaque para os grandes arcos em torno dos paralamas, o rack no teto e o acabamento diferenciado sobre os vidros. As rodas de liga leve têm desenho exclusivo nas diferentes versões. Na traseira, as lanternas em 3 dimensões também são em LED. O interior do Pulse é elegante e tecnológico. Na versão topo de linha, essa que estamos mostrando, a Impetus, o painel de instrumentos é 100% digital. O Fiat Pulse é equipado com 2 opções de motorização, já conhecido 1.3 Flex, que equipa a versão de entrada e gera 107 cavalos de potência, e o inédito Turbo 200 Flex, o 1.0 sobrealimentado mais potente do Brasil, com até 130 cavalos de potência com etanol e 125 com gasolina. O amplo torque de 200 Nm, ou 20,4 kgfm, independente do combustível, está disponível entre 1.750 e 3.500 rotações. Semana que vem, a gente traz mais detalhes do Fiat Pulse em um teste completo para você aqui em Maceió.